sabe quantas toneladas de acerola de cupu estraga a Maiacoba? 5 mil toneladas. De cupu e fora de cacau, que nunca é tirado. Entendeu? Ah, o cacá não. Mas o cacá tá ali. O cacá senta lá na outra lá. É, tá mudado aqui. Né? Uma olhadinha? Pera aí. Alô, alô. Peço ao deputado Oliveira a verificação de quórum. Acordo, senhor presidente. Abertura da sessão sob a proteção de Deus em nome do povo amapaense. Iniciamos nossos trabalhos. Peço a Vossa Excelência que faça a leitura e aprovação da ata da sessão anterior. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem para o deputado Max TABB. Solicito que Vossa Excelência ponha em apreciação para que seja dada como lida a ata, já que temos consciência do assunto que está inserida nela. Está em deliberação do plenário, deputado, estiver de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao deputado Oliveira que faça a leitura do primeiro item da pauta. Projeto de lei ordinária 024/19, de autoria do Poder Executivo, que institui a carteira de identificação da pessoa com autismo a ser expedida para pessoas com transtorno do espectro do autismo, TEA, válida no âmbito do Estado do Amapá e das outras providências. Projeto de lei ordinária 160, de autoria do deputado Edna Uzê, que fica instituído no calendário de eventos do Estado do Amapá, o Dia Estadual dos Surdos, no dia 26 de setembro. Projeto de lei ordinária 161, de autoria do deputado Dr. Furlan, que estabelece parâmetros para garantir a segurança energética hospitalar no Estado do Amapá. Projeto de decreto legislativo 072, de autoria do deputado Diogo Senho, concede o título de cidadão amapaense ao ilustre senhor Ricardo Augusto Leite Falcão. Projeto de resolução 013, de autoria do deputado Paulinho Ramos, que altera a resolução número 0124, de 25 de junho de 2013, a qual cria e regulamenta a concessão de títulos honoríficos pela Assembleia Legislativa do Estado do Amapá. Moção 78/19, de autoria do deputado Diogo Cine, moção de aplauso ao senhor Mauro Queiroz Cardoso. Moção 079, de autoria do deputado Diogo Cine, moção de aplauso ao senhor Francisco Gomes Quintela. Moção 080/19, de autoria do deputado Diogo Cine, moção de aplauso à senhora Ciranete Miranda Ribeiro Cardoso. Requerimento 1030, de autoria do deputado Dr. Furlan. Requerimento 1031, de autoria do deputado Dr. Furlan. Requerimento 1032, de autoria da deputada Edna Alze. Requerimento 1033, de autoria do deputado Zezinho Tupinambá. Indicação 1714, de autoria do deputado Dr. Furlan. Indicação 1847, de autoria do deputado Diogo Senho. Indicação 1848, de autoria do deputado Diogo Senho. Indicação 1849, de autoria do deputado Diogo Senho. Indicação 1850, de autoria do deputado Diogo Senho. Indicação 1851,
1851, de autoria do deputado Oliveira Santos, indicação 1852, de autoria do deputado Oliveira Santos, indicação 1853, de autoria do deputado Oliveira Santos, indicação 1854, de autoria do deputado Oliveira Santos, indicação 1855, de autoria do deputado Oliveira Santos, indicação 1857, de autoria do deputado Oliveira Santos, indicação 1858, de autoria do deputado Doutor Furlan, indicação 1859, de autoria do deputado Edna Alzeia, indicação 1860, de autoria do deputado Edna Alzeia, indicação 1861, de autoria do deputado Edna Alzeia, indicação 1862, de autoria do deputado Edna Alzeia, indicação 1863, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1864, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1865, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1866, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1867, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1868, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1869, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1870, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1871, de autoria da deputada Edna Alzeia, indicação 1872, de autoria do deputado Diogo Senho, indicação 1873, de autoria do deputado Diogo Senho, indicação 1874, de autoria do deputado Diogo Senho, indicação 1875, de autoria do deputado Diogo Senho. Feita a leitura, senhor presidente. Peço à deputada Edna Alzeia que faça a leitura dos memorandos recebidos. Ofício 723/2019. Antes, porém, a leitura da PEC. Ok. Proposta da emenda constitucional 002/2019 da deputada Cristina Almeida, que altera e insere no artigo 286, parágrafo único, inciso 2º, da Constituição do Estado do Amapá, a linha I e da outras providências. Feita a leitura, senhor presidente. Sua Vossa Excelência, que faça a leitura dos memorandos e ofícios recebidos. Ofício 723/2019 da Promotoria de Justiça de Educação da Comarca de Macapá. Convite à ação institucional. Gabinete nas escolas, alteração do cronograma. Memorando 56/2019 do gabinete do Dr. Vitor, justificando a ausência na sessão ordinária do dia 10 de outubro de 2019. Memorando 59/2019, deputado Dr. Vitor, justificando a ausência na sessão ordinária no dia 15 de outubro de 2019 por motivos de saúde. Memorando 19/25/2019. Deputada Luciana Gurgel, justificando a ausência na sessão ordinária do dia 8 de outubro de 2019. Memorando 063/2019, gabinete do Dr. Negrão, justificando a ausência nas sessões ordinárias no período de 8 a 10 de outubro de 2019. Ofício 3.461/2019 do Departamento Estadual de Trânsito do Amapá, em atenção ao requerimento 837/2019-AL, de autoria do deputado Dr. Vitor, informa sobre a legalidade da cobrança de taxa de expediente e destinação dos valores arrecadados com a taxa. Memorando 39/2019, deputado Paulinho Ramos, justificando a ausência nas sessões ordinárias e comissão no período de 14 a 17 de outubro de 2019. Feita a leitura, senhor presidente, dos memorandos e ofícios recebidos. Passaríamos agora para o grande expediente. Peço ao deputado Oliveira Santos que faça a chamada do primeiro orador inscrito. Primeiro orador inscrito no grande expediente, deputado Dr. Furlan. A palavra, deputado Dr. Furlan. Senhor presidente, em virtude da data de hoje ser uma data muito importante, que é o dia dos professores, nós convidamos a reitora da Universidade do Estado do Amapá, a senhora Cátia Paulino, para fazer uso do expediente, falando um pouco do que é ser professor no nosso Estado e no Brasil. Gostaria que colocasse deliberação. Está em deliberação do plenário, os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço a professora Cátia Paulino que faça uso da palavra no púlpito ali.
Bom dia a todas e todos os presentes. Bom dia a todos os deputados. Gostaria de cumprimentar a bancada dessa casa, na pessoa do presidente, deputado Cacá Barbosa. Gostaria de cumprimentar também o deputado Furlan, a quem me fez esse nobre convite, que me deixa muito honrada. Cumprimentar em especial, não poderia ser diferente, a todos os professores que hoje aqui estão presentes, os que não estão presentes também, a todos os professores do Estado do Amapá, a todos os professores da UEAP, em especial, da Universidade do Estado do Amapá, a todos os professores universitários desse Estado, a todos os professores do ensino médio, do ensino profissionalizante, do ensino fundamental, da educação infantil. Eu acho que todos nós somos importantes, todos nós precisamos estar unidos para a mudança que esse Brasil necessita. Então, muito me honra esse convite, muito me honra poder estar aqui hoje representando a categoria dos professores. Bom, eu escrevi algumas palavras para esse momento, mas, como sempre, eu não consigo seguir o que eu escrevo, eu prefiro falar com o coração. Então, eu acho que vivemos num momento muito importante dentro do cenário brasileiro, um momento cheio de incertezas, cheio de conflitos, um momento de tempos muito incertos. Mas a nossa categoria, a categoria dos professores, é responsável por uma superestrutura pela educação, que é uma das superestruturas principais para a possibilidade de alteração do cenário em que vivemos. Vivemos hoje tempos de crise, e, na verdade, a crise em qualquer parte do planeta é o momento onde a sociedade ela se une para apontar para novos rumos. Essa é a lógica de qualquer país em desenvolvimento, essa é a lógica de qualquer país desenvolvido. E quando o deputado Furlan me fez esse convite, ele me pediu para falar sobre os desafios de ser professor na atual conjuntura dentro da realidade brasileira. Na verdade, os desafios são inúmeros, os desafios são vários. A crise, talvez, a crise política, a crise moral, a crise conjuntural em que vivemos, talvez seja mais explícita, mas não apenas um único. Quando a gente fala dessas dificuldades, desse desafio de ser professor, vem em mente vários fatores. Talvez um dos mais fortes a serem lembrados é a própria desvalorização desse ofício tão nobre. Essa desvalorização ela ocorre, seja com injustos salários, principalmente em algumas partes do Brasil, Nordeste brasileiro, algumas partes do Norte do Brasil, seja com as má condições de estruturas de muitas escolas, de muita universidade. A gente não pode deixar de pensar também o contexto da violência que se vive hoje. Violência essa que muitas vezes se transfere para dentro das salas de aulas. Professores apanhando, professores sendo violentados, alunos em situação de conflito em sala de aula. Com certeza é um ponto que é um ponto de muita angústia, de muita aflição para muitos dos professores. Além disso, as próprias práticas pedagógicas no ambiente escolar, no ambiente educacional como um todo, elas se impõem como desafio. É sabido por todos que o mundo mudou. A gente vive hoje numa era global, tecnológica, intensificada pela revolução dos meios de comunicação, mas, em muitas partes, bom dia, em muitas partes desse Brasil, a educação ela continua inalterada. Aquela educação bancária, repetitiva, que não instiga a crítica e, consequentemente, não instiga a mudança em função disso. As práticas pedagógicas hoje, com toda certeza, elas representam um desafio iminente para os professores. Práticas essas que, com toda certeza, elas têm o potencial ou de afastar o aluno do ambiente educacional de uma forma geral, incluindo o espaço universitário, onde a evasão é muito grande, ou de acolher, ou
de mostrar para aquele aluno, seja o aluno da educação infantil ou do ambiente da universidade, que a educação ela pode transformar, que ela pode revolucionar, que a educação ela pode transformar o ambiente e as vidas que estão inseridas nela. A prática pedagógica ela representa um desafio muito real em função disso. Todos esses desafios pontuados, eles estão presentes também no ambiente da universidade. E aí, quando a gente pensa nesses fatores, inevitavelmente algumas questões, algumas perguntas, elas se impõem. A primeira delas, talvez a mais inevitável, e falando um pouco pelo ambiente da universidade que eu represento hoje. Acho que uma pergunta muito interessante de fazer para essa bancada é: qual é a universidade que queremos? Outra pergunta importante: qual é o desafio que se impõe a essa universidade para que a gente possa construir a universidade que queremos? São muitos os desafios. A UEAP hoje, a nossa querida Universidade do Estado do Amapá, criada por essa casa em 2006, hoje ela tem 13 anos. Ela é uma adolescente. Uma adolescente cheia de angústias, de necessidades, mas uma adolescente com toda certeza, senhores, cheia de potencialidades, cheia de sonhos, cheia de possibilidades e que necessita do apoio de cada um de vocês para crescer, para se impor, para se tornar o gigante que ela tem o potencial de ser. Hoje caminhamos para um processo de crescimento muito significativo. Na semana passada tivemos a felicidade de ser contemplado com emenda de bancada no valor de 30 milhões para a nossa universidade, para iniciarmos no processo de verticalização. Com toda certeza, uma conquista extremamente importante, porque só expondo para vocês um pouco da problemática, hoje nós vivemos na mesma estrutura em que fomos criados há 13 anos atrás. A universidade, ela iniciou com 6 cursos de graduação. Hoje temos 14 cursos de graduação, sem ampliação de uma sala sequer. A necessidade de crescimento infraestrutural é uma necessidade real para a gente conseguir avançar. E nós temos alguns desafios. Primeiro desafio, que eu penso que é uma questão de honra, é estruturar os cursos que já estão postos. Acho que é importante falar que a universidade é uma universidade vocacional que atenta para os objetivos de desenvolvimento sustentável no Estado. Nós atentamos para o potencial produtivo do Estado, com cursos como engenharia de produção, engenharia de pesca, engenharia ambiental, engenharia florestal, além dos cursos de licenciaturas, que também são importantes, porque eles vão formar professores para formarem novos profissionais. E aí temos as licenciaturas em pedagogia, em letras, em filosofia, licenciatura em música e algumas outras. A universidade ela é vocacional e ela precisa hoje sustentar com qualidade, e quando a gente fala com qualidade, a gente não está falando só de sala de aula, a gente não está falando só de boa remuneração de professores, a gente está falando de necessidade de laboratório. A gente está falando de necessidade de um espaço que atenda com qualidade esse público de mais de 2 mil alunos que hoje estão na universidade, de mais de 100 professores que hoje se dedicam, a grande maioria, com dedicação exclusiva à universidade. A gente fala da necessidade de criar condições para que essa estrutura ela se desenvolva com um aperfeiçoamento ainda maior. Eu acho que é importante a gente enfatizar que a nossa universidade ela tem conceitos que outras públicas do nosso estado não têm. O nosso curso de engenharia química, por exemplo, é um conceito 4, que é um conceito de excelência que é conquistado por poucas universidades do norte. O nosso curso de pedagogia, por exemplo, é um conceito 4, que é superior ao conceito da nossa co-irmã Unifap. Então, nós temos boas condições de crescer e de amadurecer. Essa conquista é por esses professores, por esses técnicos e pelos alunos que estão lá. Mas a gente não pode deixar de ter em mente que a UEAP ela precisa crescer. E nós temos o planejamento para esse crescimento. Nós precisamos de condições para concretizar isso. Essa conquista, senhores, ela representa numa ampliação
que representa na prática o aumento de 60 novas salas, que podem ser distribuídas entre salas de aulas, laboratórios. A gente tem um planejamento de um auditório com capacidade para 1.000 pessoas, que hoje é uma raridade no Estado. Hoje, para a gente fazer um grande evento, a gente precisa alugar, negociar com espaços privados que tenham essas condições. Essa estrutura, senhores, ela vai ser o suporte para a possibilidade real de implantação de novos cursos. E a gente tem hoje um planejamento estratégico de 2 focos de inovação, os quais já foram apresentados e aprovados pelo excelentíssimo governador do Estado. Nossos focos de inovação, o primeiro é gestão pública e ciências jurídicas, porque a gente sabe que o Estado do Amapá é um Estado ainda muito voltado ao setor público. Os nossos indicadores econômicos revelam isso. E se é isso que nós somos, nós precisamos aprimorar o que fazemos. A partir disso, a gente consegue diagnosticar a necessidade de implantação de cursos novos, como administração, economia, contabilidade e direito, para a gente se aprimorar, para a gente ter condições de abrir, daqui a pouco tempo, mestrados e doutorados nessa área, na área da gestão pública e das ciências jurídicas, considerando que a única pública hoje que nós temos direito, com 50 vagas anuais, é a Unifap, e não tem condições de abrigar toda a nossa demanda. Esse é um diálogo que já foi aberto ao governador, que foi aberto ao presidente da OAB, doutor Inei Brito, que acolheu com muita felicidade essa possibilidade. Além dessa inovação da gestão pública, nosso outro planejamento de ampliação volta-se às ciências da saúde, que é uma demanda urgente do Estado. A gente precisa, enquanto Estado, compreender as nossas demandas de saúde. E aí a gente tem um planejamento prévio que, com essa estrutura que vai ser implantada, nós conseguiremos atender. Então, o planejamento inicial é abrir cursos, como o curso de psicologia, que eu costumo dizer que é uma dívida moral desse Estado. Hoje nós temos um dos principais indicadores de suicídio do Brasil em termos proporcionais, e isso é muito. O Estado ele precisa agir. A Unifap iniciou o seu olhar atencioso quando ela abre o curso de psicologia com 30 vagas anuais. Mas a gente tem plena convicção que isso é insuficiente perto da nossa demanda. A gente quer inaugurar esse curso, a gente quer inaugurar o curso de enfermagem principalmente porque ele tem laboratórios comuns ao nosso grande objetivo na universidade. O nosso grande objetivo é medicina. Mas precisamos de um planejamento sistêmico, precisamos de apoio de vocês, precisamos de apoio dessa casa para a gente chegar a esse patamar. Precisamos conseguir falar uma linguagem que seja uma linguagem pacificada, todos pela educação. Precisamos avançar nisso. Senhor presidente, eu gostaria de fazer uma pergunta que desse uns 2 minutos. Senhor presidente, também uma questão de ordem. Eu queria escrever também. E me inscrever no grande expediente e ceder meu tempo para a magnífica reitora continuar fazendo sua explanação. Obrigada, agradeço, deputado. Vossa Excelência tem mais 15 minutos. Com a palavra, deputado. Obrigada. Senhor, deputado Jaci Manajás quer fazer uma pergunta para a senhora. Professora, bom dia. Parabéns ao dia dos professores. Depois, no pequeno expediente, vou me manifestar também, porque sou professor. E parabéns. Eu fiz um projeto de criação do curso de medicina, foi aprovado, a senhora sabe, o governador do Estado criou uma comissão para verificar a viabilidade desse curso no Estado. Depois veio uma ordem a nível nacional de parar os cursos de medicina por enquanto. Mas o Brasil está na cara que precisa, senão não trazia cubanos de fora e outros médicos de fora. Está na cara que o Brasil precisa. Está um problema muito sério para os cubanos forem embora, certo. Principalmente na atenção básica. Então, com esse crescimento possível que a senhora está falando, nós teremos a possibilidade de implantar o curso de medicina na estadual? É a pergunta. Teremos possibilidade. Dependemos de alguns fatores. A construção desse prédio, amanhã, quarta-feira, teremos a confirmação da bancada, mas na semana passada a bancada já fez uma pré-votação onde a UEAP ela vai ser contemplada com recurso de 30 milhões, 20 milhões para a construção do prédio
de 7 andares, que cria aí essa ambientação com 60 novas salas, onde a gente vai reestruturar os cursos pré-existentes e ampliar os nossos cursos. A estratégia para a medicina é uma estratégia que é utilizada por qualquer universidade que tenha esse interesse. Primeiro, a consolidação de cursos com laboratórios comuns, como enfermagem, o próprio curso de psicologia, ele tem laboratórios comuns também com medicina, para que, dependendo do orçamento da universidade, daqui a 2-3 anos, a gente passe a ter condições de inaugurar esse grande sonho para o Estado, que é o curso de medicina na Universidade do Estado do Amapá. Com toda certeza, temos esse planejamento, temos o conhecimento de que essa foi uma proposta sua, né, para a nossa casa, uma proposta extremamente pertinente e necessária, considerando que, hoje, nós temos uma situação de relativo privilégio perto da Universidade Federal do Amapá. A Unifap, ela inaugura um curso de medicina sem ter, de uma forma imediata, nenhum hospital à sua disposição. A Universidade do Estado do Amapá, quando ela faz essa proposta, ela tem toda a rede pública hospitalar vinculada, né, à sua rede de serviços. O que intensifica, né, a proposta, o que deixa a proposta ainda mais pertinente. Eu gostaria de aproveitar a fala, enquanto não há... Me conceda uma parte, Furlan. Primeiro, gostaria de agradecer a sua presença aqui, dizer que essa casa acompanha o seu trabalho e de toda a sua equipe. E, no ano passado, algumas visitas que eu fiz ao EAP, eu percebi que um dos problemas que existe lá é a evasão. Muitos alunos começam o curso e... por falta de condições, vão largando e você acaba tendo uma turma que seria para formar um exemplo, 50 alunos formando 20. Isso é prejuízo para esses jovens, isso é prejuízo para o Estado também, que arca com as despesas desse aluno, arca com os custos da universidade. Semana passada, nós tivemos aqui, nessa casa, uma audiência pública que tratou sobre aprendizagem, um projeto, uma política pública muito interessante que inicia aos 14 anos e foi estendida a 19, 21. E a gente percebe que há necessidade de se fazer um link, de se aproximar essas duas políticas. Então, aqui eu queria sugerir, e a senhora, na sua fala, demonstrou para a gente que tem conhecimento de causa tremendo sobre educação, que pudéssemos, através de uma política pública de aprendizagem, tratar, buscar uma interação com a UEAP através de uma política que evitasse essa evasão. Vou dar um exemplo. O aluno da UEAP que se enquadra nessa faixa etária, ele poderia, no contraturno, estar num programa de aprendizagem. Eu acho que seria interessante. Seria algo, assim, até talvez inovador para a UEAP. Dizer também que eu sou formado na Estadual do Pará. E a gente conversava ainda há pouco sobre a proposta do nobre deputado Jaci, e que, com certeza, agora, com essa emenda de bancada, com a verticalização e com o apoio dessa casa aqui, que nós passaremos o ano que vem a ter emendas impositivas aqui também, a gente vai potencializar esses cursos com certeza. Muito obrigado pela sua presença mais uma vez. Obrigada, deputado Furlan. Eu acho que é muito importante, primeiro, essa visão. Primeira visão de que a universidade ela é importante. Eu acho que o grande diferencial dos países desenvolvidos é que eles conseguem perceber que a mola propulsora do desenvolvimento de qualquer Estado é a educação. E a universidade, ela é uma base importante disso, considerando que ela forma os profissionais, ela forma a sociedade, ela promove ou não uma educação mais ou menos crítica. E o que lutamos é por uma educação crítica, uma educação que seja, de fato, libertadora. Com toda certeza, esse processo de verticalização ele é importante. Ele é um projeto audacioso, ele é um projeto importante, mas eu acho que é importante socializar aqui nessa plenária que ele não é o único, que a gente se encontra em diálogo com o governo do Estado, com o governador,
com outras propostas que também são muito importantes para o Estado. A gente finalizou há 2 meses atrás, encabeçados por um grande técnico do Estado, João Bosco Melém, que está aqui presente nessa plenária, que eu agradeço a presença, uma proposta muito inovadora do corredor tecnológico, que construiria a cidade universitária no espaço onde é o Parque de Exposições da Fazendinha. Esse projeto ele é muito importante por vários fatores. Primeiro, porque ele otimiza um espaço que hoje está ocioso e que seria um espaço suficiente para a gente crescer em laboratórios, principalmente voltado às ciências agrárias. Mas ele é importante também porque ele apresenta à universidade o status que ela necessita, que é um processo de uma universidade imponente, né? Esse projeto ele existe, ele está em negociação com o governo. Enquanto a gente não consegue concretizar a titularidade, considerando que é uma área extremamente problemática, hoje a posse do Parque de Exposição da Fazendinha está com a SDR, Secretaria de Desenvolvimento Rural, mas o Estado ele não tem o domínio dessa área. O domínio dessa área é da Prefeitura. E nós não poderíamos arriscar perder esse recurso de bancada. Por isso, a gente partiu para a ideia de verticalização, que é uma ideia que não será prejudicada caso a ideologia do corredor tecnológico se concretize. Então, a universidade ela tem muitos sonhos e é muito importante poder estar aqui compartilhando esses sonhos com vocês. Sonhos que não são utopias, porque eles são possíveis de realização. Essa realização, ela conta com o apoio de todos. E nessa oportunidade, gostaria muito de agradecer ao UEAP, os alunos da UEAP que estão aqui presentes, os técnicos da UEAP que estão aqui presentes, professores da UEAP que estão presentes, nos ajudando a sonhar, nos ajudando a correr atrás de melhorias para a universidade. Acho que é importante enfatizar que, além desses 30 milhões que a gente vai se esforçar para consolidar amanhã na votação de bancada, acho que é importante dizer, esclarecer, para tornar a coisa transparente, que nós conseguimos 10 milhões para a universidade nesse ano e meio, por emenda parlamentar individual. O nosso afinamento, o nosso contato com cada parlamentar é extremamente importante para a gente conseguir a universidade avançar. Se a gente pega o histórico, gente, de repasse da universidade, a gente vê que é um histórico de repasse praticamente inalterado, mesmo com a ampliação de cursos. E o que é suficiente para a gente perceber que, se a gente contasse somente com recurso estadual, a gente não conseguiria avançar em função de vários fatores, em função da crise, da necessidade de contenção de despesas, de toda essa argumentação, que a gente sabe que é uma argumentação legítima. Mas a gente sabe que a gente não pode ficar na zona de conforto. Professora Cátia, a senhora me concede uma parte, deputado Paulo Lemos. Obrigada, deputado. Primeiramente, parabenizar o doutor Furlan pela iniciativa de trazer a senhora aqui, exaltar esse momento que a UEAP vive. Eu tive a oportunidade, nos primeiros dias de mandato, quando assumi, lá em fevereiro de 2015, visitar as instalações daquele momento da UEAP, aqui onde era, onde era a escola, um lugar insalubre, muito ruim. Tenho certeza que ainda tem muita dificuldade, mas que a coisa avançou bastante. Quero parabenizar a iniciativa e torcer muito, de alguma forma, influenciar positivamente que a bancada mantenha esses 30 milhões. Isso é muito importante para o EAP. Os resultados estão aí, com esses conceitos que toda a estrutura que a Unifap tem não consegue chegar, dizer da dificuldade que a UEAP não tem outro tipo de recursos federais, como é o caso bancado, o ensino superior, nesse caso, como foi chamado para o Estado, ele teria em tese a responsabilidade de bancar, e em função da própria dificuldade da crise que vivemos, vocês, para superar, estão indo atrás da bancada federal. Dizer que eu ouvi ainda há pouco na rádio aqui da Assembleia, e é uma coisa que eu gosto muito da UEAP, são os cursos vocacionais. Lógico que precisa, chegou o momento que precisa expandir, mas que nós sabemos que a base vai ser a vocação. É a presença de vocês lá no Amapá, para um curso onde a população vive o dia a dia
sendo ministrado em sala de aula e no campo. Então, isso é muito importante. Dizer que essa casa sempre esteve à disposição. Seja na legislatura passada, eu tenho certeza que nessa estará, para dentro das nossas competências, a gente poder ajudar, porque essa instituição ela é muito importante para todos nós. Parabéns pela gestão lá, e o que for de competência da Assembleia Legislativa, nós sempre estaremos aqui para contribuir. Muito obrigado. Obrigada, deputado Paulo Lemos. Gostaria de retomar uma fala do deputado Furlan, agradecer suas palavras e retomar sobre a perda de vagas. Não é? Eu acho que esse movimento que iniciamos com o processo de inovação não é no sentido nenhum de perder a nossa vocação, que é o desenvolvimento sustentável e produtivo. Na verdade, a nossa ideia é justamente evitar a perda de vagas, se tornar uma universidade de referência. Como eu conversei com o governador há um tempo atrás, toda universidade, qualquer instituição de ensino superior, ela tem os seus pilotos, ela tem aqueles cursos que são a sua principal referência. Unifap, por exemplo, hoje, as principais referências são Direito e Medicina. O mesmo ocorre com as privadas. A universidade hoje, por ser vocacional, muitas vezes ela se perde por não ter essas referências. A gente precisa desses cursos, e os cursos de referência são os que são mais demandados pela sociedade. Inevitavelmente, em qualquer universidade, sempre as principais demandas serão Direito e Medicina. Na verdade, a gente precisa disso para promover a universidade, para dar mais visibilidade para a universidade, além, é claro, do fator principal, que é de atender essa demanda reprimida do Estado. Então, é muito triste para a gente, é muito triste para mim, enquanto professora, reitora da universidade. A gente fez um levantamento há dois meses atrás do quadro de perda de vagas. 1.300 vagas da universidade perdidas, que a gente vai ter de reorganizar por meio de vestibulinho. Isso está atrelado a uma série de fatores. Isso está atrelado à nossa falta de capacidade de atender uma amplitude maior de alunos com programas de bolsa de permanência, né, que hoje a universidade ela é muito completa nisso, mas a insuficiência financeira nos impede de atender um número maior, mas muito também pela aquela ideologia de que eu quero estar numa universidade maior, mesmo, às vezes, o curso da universidade sendo melhor avaliado. Então, na verdade, essa estratégia de inovação, ela quer atingir dois focos imediatos: o atendimento da demanda reprimida do Estado, continuar a contribuição com o processo produtivo, mas também colaborar muito na visibilidade da universidade, ampliar a universidade, tornar a nossa universidade mais imponente, né, mais sólida, mais referência para a universidade. A gente tem toda a certeza que isso é muito importante. Esse processo aqui, esse convite hoje, é muito importante para apresentar isso à sociedade, para mostrar as nossas pretensões à sociedade, para mostrar as nossas conquistas à sociedade, para mostrar os nossos sonhos. Eu aproveito esse momento também para falar de algo muito importante. A estatuinte da universidade ela vai completar 10 anos. Na prática, isso significa dizer que ela não nos serve mais. A nossa estatuinte está em fase de aprovação, como vocês sabem. É a lei básica da universidade, é onde tudo é organizado. A gente precisa dessa estatuinte, dessa nova estatuinte aprovada. A gente está em fase de finalização, a gente vai fazer audiência pública, provavelmente no início de novembro, para apresentar à comunidade acadêmica. Depois, essa estatuinte nova, com esse novo desenho de universidade que queremos, segue ao Palácio para aprovação do governador do Estado e depois vem para cá. Eu gostaria muito de contar com o apoio dessa casa para a gente modernizar a nossa universidade por meio da nossa estatuinte. Aproveito a oportunidade mais uma vez para agradecer a todos os professores, para parabenizar todos os professores do Estado, sem esquecer nenhum. Os professores ribeirinhos, os professores das escolas ribeirinhas, os professores das escolas família agrícola, os professores que tiram do seu bolso para trabalhar, para fazer pesquisa. Lhe darei um minuto para o encerramento. Para fazer pesquisa, os professores que doam, que se doam para a educação. Para finalizar, eu gostaria de dizer que a universidade ela é um gigante imponente. Esse gigante hoje ela é uma criança. Essa criança foi criada aqui por essa casa. Essa criança ela precisa dos nutrientes necessários para crescer e para se tornar o gigante que é por essência.
Mais uma vez, agradeço a todos pela oportunidade e desejo a todos um bom dia. Em nome da, da Kátia, queria parabenizar todos os professores aqui presentes e que estão nos ouvindo. Peço ao deputado Oliveira Santos que chame o próximo orador inscrito. Próximo orador inscrito, a deputada Marília Góes. Deputada Marília Góes, 15 minutos regimentais, Vossa Excelência. Alô? Bom dia a todas e todos. Cumprimentar a mesa diretora, os demais deputados e deputadas presentes. Um cumprimento especial à nossa reitora Kátia Paulino e sua genitora que se encontra aqui. É um prazer recebê-la e sabemos do grande desafio que é ser reitora de uma universidade na Amazônia. Então, é um prazer recebê-la. A senhora sabe da minha admiração pelo seu trabalho. E, cumprimentando-a, cumprimentar a todos os servidores da universidade aqui presentes. Quero fazer um cumprimento especial a algumas pessoas que estão nessa galeria, que é justamente o assunto que me traz hoje aqui nessa tribuna. Eu quero cumprimentar a Francilene, que é mãe... E é mãe de duas crianças maravilhosas autistas. É um prazer recebê-la aqui, Francilene, muito obrigada. Eu quero cumprimentar a Ronilda, que é mãe de três autistas. É um prazer tê-la aqui conosco, Ronilda. Quero cumprimentar a Silvia, que é a professora do Princesa Isabel. Obrigada, Silvia, pela tua presença. A Tatiana, que é tia de pessoa autista. Obrigada, Tati, pela tua presença. E é mediadora também de alunos autistas no Colégio de Estação, muito obrigada. Quero cumprimentar a Rebeca, mãe de pessoa autista e também madrasta de pessoa autista. Tem dois autistas sob sua responsabilidade. Quero cumprimentar a Luana, irmã de pessoa autista. Ana Luísa, mãe de autista. A Bruna, mãe de duas crianças autistas. Bruna, obrigada. Maria Joaquina, mãe também de uma criança autista. A Catiane e o Plínio, que são pais do Vitor. Muito obrigada pela presença de vocês. Obrigada mesmo. A Gorete, avó de autista. Obrigada, Gorete, pela sua presença. E a todos que, de uma forma direta ou indireta, têm essa relação com os autistas. Cumprimentar também a minha querida Adriana, que está aqui prestigiando. Adriana está escondida. Adriana, obrigada, querida, pela sua presença. Também doutor Furlan, que estava aqui há pouco, ele também é padrasto de um menino autista. E o que me traz hoje aqui, eu quero pedir permissão ao presidente dessa casa, eu sei que o regimento é claro, que nós não podemos estar aqui sem a devida... Eu fiz referência ao seu enteado autista também, que é o que me traz aqui. Eu queria pedir permissão, se assim for possível, para tirar o blazer por conta do que nós vamos falar a respeito, se for possível, porque o regimento prevê que eu obrigatoriamente tenho que estar paramentada. Eu quero pedir autorização para tirar o blazer. Mas como é um dia especial e uma hora especial, ninguém é contra. Obrigada, muito obrigada. O que me traz hoje nessa tribuna é o requerimento que daqui a pouco iremos votar, de número 1013, que o nosso mandato solicita ao Governo do Estado, através da Secretaria de Inclusão e Mobilização Social, a criação do nosso cordão de identificação para pessoas com deficiências ocultas. Aí alguns podem perguntar, Marília, o que é deficiência oculta? Eu poderia citar inúmeras deficiências, mas eu vou citar uma, que eu trabalho há 9 anos com isso, que é justamente a pessoa com TEA, com transtorno do espectro autista. Se você olhar uma criança com autismo,
principalmente aquelas pessoas que não têm o convívio diário, que não conhecem, que não estão habituadas, dificilmente você vai identificar se essa criança é autista ou não. Não é verdade, mães, pais, avós? E isso dificulta, por incrível que pareça, o cotidiano, deputado Jaime, dessas crianças. Eu estou citando apenas os autistas, poderia citar várias outras síndromes que caracterizam-se como deficiências ocultas, que o físico não demonstra que aquela criança, que aquele jovem, que aquele adulto tem algum tipo de deficiência. Doutora Carmen, que também tem uma irmã. E é muito difícil hoje nós conversarmos com algumas pessoas que alguém da família, algum vizinho, algum amigo não tenha uma criança, um adolescente que tenha uma deficiência oculta. E o constrangimento pelo qual essas famílias passam é devastador. Para algumas pessoas pode parecer que isso é um assunto simples, mas eu vou citar um exemplo. Hoje pela manhã, quando eu estava vindo para cá, eu estava conversando com um pai de um menino que tem uma síndrome rara e com características ocultas, não fisicamente não aparece. E ele disse que em dado momento, pela primeira vez que ele viajou com o filho dele de avião, é difícil controlar, e a criança começava a chutar a cadeira do passageiro da frente. A senhora que estava lá, dentro da ignorância, da falta de conhecimento, virou-se para esse pai e disse: "Você não sabe dar educação para o seu filho, você não consegue controlar o seu filho?" O pai, que já estava acostumado com essas grosserias, disse: "Infelizmente, eu não consigo controlar, porque o meu filho tem uma síndrome e eu não consigo controlar, porque as pernas dele não param de movimentar. Eu peço desculpas à senhora." E aquilo, parece-me que caiu como uma bomba ali dentro do avião, que as pessoas que estavam em volta se revoltaram com aquela senhora pela forma agressiva com que tratou aquela criança. Mas entenda bem, ela não precisava ter sido agressiva, mas o desconhecimento, a falta de informação é que leva ao preconceito. Quando nós, enquanto parlamentar, garantirmos a carteira do autista, da pessoa com TEA, era para facilitar a vida dessas pessoas. Quando nós garantimos que a acessibilidade dentro daquelas placas preferenciais tivesse o símbolo do autismo, era justamente para que essas pessoas com TEA não fiquem mais tempo numa fila, porque é muito difícil controlar uma criança autista numa fila. Então, essas pessoas têm e devem ter prioridades. Eu lembro bem que quando nós realizamos a primeira sessão de cinema no Amapá para crianças autistas, os pais foram temerosos até. Né? Aqueles mais ousados, tipo a Franci, né, que já está acostumado, e o Francisco chegou lá sendo o artista, né? Francisco é um dos filhos da França. Os pais ficaram assim, meio retraídos, porque a grande maioria nunca tinha ido num cinema com seu filho autista, justamente por conta desse constrangimento, porque o autista dificilmente fica parado. Então, as crianças descem, as crianças sobem. E nós fizemos, adequamos uma sala de cinema, e aqui eu quero agradecer mais uma vez ao Macapá Shopping, que nos propiciou isso, e nós fizemos uma sessão de cinema adequada, com iluminação, porque eles não poderiam ficar no escuro, com o som mais baixo, porque o som muito alto angustia, agonia as crianças, e foi um momento fantástico que essas crianças, e principalmente os pais, puderam ficar sentadas à vontade, sem se preocupar se os filhos estavam incomodando ou não. Nós levamos o suco, nós levamos a água, e as crianças desciam e pegavam com a gente, subiam, sem nenhum tipo de problema. Mas isso foi uma sessão de cinema especial, específica para aquele público. Mas e no dia a dia? E no supermercado? E na feira? E no banco? Então, esse cordão que alguns países, por exemplo, nós já temos esse cordão em Londres. Lá, eles já usam isso. Alguns países internacionais já aderiram a esse cordão para justamente identificar
nos aeroportos, portos, em qualquer local público, identificar que aquela pessoa tem uma deficiência oculta. E dessa forma, deputada Tamaneri, evitar o constrangimento e garantir a inclusão dessas pessoas. O que nós queremos hoje, apresentando esse requerimento ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Amapá, através da Secretaria de Inclusão e Mobilização Social, é garantir que tanto aquelas pessoas que possuem o transtorno do espectro autista, como as outras que têm todo e qualquer tipo de deficiência oculta, possa ser identificada e, dessa forma, menos constrangido, tanto em relação aos seus familiares, quanto à própria criança, à própria adolescente. Aí muitos podem parecer, mas Marília, isso não vai estigmatizar aquela criança? Não, isso vai facilitar, e dito pela família. No último dia 5 de outubro, houve uma roda de conversa do nosso mandato, lá no Macapá Shopping, que existem essas rodas de conversas mensais, para que nós possamos entender melhor as problemáticas dessas famílias. Porque esses projetos não saem apenas da nossa cabeça brilhante, dos nossos assessores, mas saem principalmente da escuta. Eu falei isso há um mês e meio atrás, quando eu estive em Brasília, para um congresso sobre pessoas com autismo, que eu ouvi profissionais das mais diversas áreas, mas com quem eu aprendi de verdade, e me desculpe os pais aqui presentes, mas com quem eu aprendi de verdade foram com as mães. As mães, os depoimentos, principalmente das mães, porque pai é minoria nesses encontros, as mães, quando relatam o seu cotidiano, é que faz com que a gente possa ouvir e entender a dificuldade que tem uma família com uma criança especial, com uma deficiência diferenciada e, principalmente, quando essa deficiência é oculta, que fisicamente não se percebe. Então, eu quero aqui, em nome dos mais de 28 mil autistas que nós temos no Amapá e de todos aqueles que têm todo e qualquer tipo de deficiência oculta, pedir aos nossos pares, eu infelizmente acho que não teremos quórum, 2, 4, 5, 6, 7, 9, 10, não temos quórum para votação, quero aqui pedir, caso tenha algum deputado aqui dentro da casa, que possa vir depois, no momento da votação, para garantir o quórum, para que o mais rápido possível nós possamos ter o cordão de identificação para pessoas com deficiências ocultas, minimizando o preconceito e garantindo a inclusão dessas pessoas com respeito e dignidade. Senhora, me concede uma parte, deputada Marília? Pois não, deputado Paulo Lemos, com prazer. Primeiramente, parabenizar Vossa Excelência pela iniciativa. Espero que tenhamos coro para aprovação. Dizer da importância o Amapá hoje, em função da luta de Vossa Excelência, de conhecer essa realidade, é uma referência nacional, principalmente no que diz respeito à legislação. Muitos estados, há um dia atrás eu usei a tribuna aí e disse que uma lei de nossa autoria, aprovada por esta casa e sancionada pelo governador, foi utilizada pela Câmara Federal e aprovada a nível nacional, que é o direito à mãe de amamentar durante a realização das provas do concurso público. E eu tenho certeza que a legislação que Vossa Excelência vem lutando e que esta casa tem dado a resposta, que o governo tem sancionado, vai servir de referência para o Brasil todo. Isso é importante. Tem um projeto de lei que foi lido aqui que institui a carteira de identificação do autismo do Poder Executivo, encaminhado, foi lido hoje. Então, isso aqui, um grande avanço, dizer, o presidente da Comissão de Constituição e Justiça está aqui, para que esse projeto possa tramitar com a celeridade, eu faço parte e já de antemão disponho aqui o nosso voto favorável a esta matéria. E dizer, agradecer a Vossa Excelência que vem cuidando dessa pauta com muita sabedoria, com muita sensibilidade, e quem realmente conhece são as pessoas que convivem. E a senhora destacou aí a presença da mãe. Muito obrigado. Obrigado, deputado Paulo Lemos.
Eu gostaria de pedir ao presidente mais 2 minutos para finalizar. Me conceda uma parte, deputada. Aí eu vou ter que pedir mais alguns minutos. Pois não, deputada Aldilene, lhe concedo. Primeiramente, eu quero lhe parabenizar, tá? Mas dirimiu algumas dúvidas aqui a respeito da questão do autismo. Sabendo que hoje o autismo, ele não tem tratamento, né? Mas ele se trabalha, ele não tem método único para tratamento, mas temos que trabalhar a abordagem multidisciplinar. Eu queria saber se hoje o Estado, ele tem escolas trabalhando professores de metodologia da educação inclusiva. Com certeza, é a grande referência nosso Raimundo Nonato, uma escola que atende não exclusivamente os portadores do TEA, em absoluto, atende todo e qualquer criança, adolescente, com deficiência, mas nós não podemos parar por aí. Nós temos o Raimundo Nonato e nós temos um requerimento de nossa autoria, porque vale ressaltar, só a título de informação, dentro do deputado Paulo Lemos falou, para não me perder, que quando eu estive em Brasília, agora dessa última vez, discutindo autismo, eu fiquei muito feliz em saber que nós estamos na vanguarda. Ainda precisamos muito, mas a nossa legislação é a mais moderna do país. Todas as legislações vigentes hoje no Estado sobre o autismo são de minha autoria, à exceção de duas, que são de autoria do Poder Executivo, do governador Valdez Góes, que justamente é a garantia da isenção do IPVA, e também a redução em 50% da carga horária para pais e responsáveis pelas pessoas com esse tipo de transtorno. É a questão dos direitos, né? Essa já parte na questão dos direitos. Não, então, hoje nós só temos a escola Raimundo Nonato hoje que trabalha... Eu vou continuar. Tá? Se a senhora me permitir, eu vou continuar esclarecendo. E nós temos também... As outras legislações vigentes que modernamente saem aqui do Amapá, e uma das nossas solicitações foi justamente criar, através da Secretaria de Saúde, uma coordenação que pudesse fazer o diagnóstico precoce. Quero dizer que ainda precisamos... Concedo mais 2 minutos. Opa, agora sim, muito obrigada. Ainda precisamos avançar muito nisso. Por quê? Uma das situações mais pontuadas pelos pais dos autistas é justamente o diagnóstico precoce. Quanto mais precoce nós fizermos esse diagnóstico, mais fácil essas crianças de serem trabalhadas por esses profissionais. Profissionais tais como, que aqui eu quero fazer referência, e que estamos fazendo também, quero pedir aqui um apoio, nós estamos fazendo um bazar lá no Raimundo Nonato para que 2 fonoaudiólogas possam ir fazer um curso de excelência para atender essas pessoas, porque é muito caro esse tipo de capacitação, então está sendo feito um bazar pelos familiares lá no Raimundo Nonato, já fizemos semana passada, foi arrecadado, salvo engano, mais de R$3.000, não foi isso, Franz? Mais de R$3.000 e vai continuar ainda nessa próxima, 5 mil? Já foi arrecadado, dia 31, a segunda edição, justamente, deputada Aldilene, para capacitar esses profissionais que nós já temos aqui, para fazerem um atendimento melhor. Então, em específico, nós temos, na área da educação, o Raimundo Nonato, na área da saúde, o Nande, mas que o Nande está funcionando precariamente. Por quê? Porque nós identificamos que lá onde funcionava não era o local mais adequado. E nós estamos procurando um local mais adequado para atender essas pessoas, esses familiares, para fazer o diagnóstico precoce e, consequentemente, o atendimento. A senhora disse uma coisa que é importante ressaltar. As pessoas, às vezes, confundem autismo não é doença. E, como tal, não existe cura para o autismo. Existe um acompanhamento de profissionais multidisciplinares para que essas crianças, assim que seja feito o diagnóstico, possam ser trabalhadas para terem a sua autonomia, a sua independência. Mas vale ressaltar para quem convive com autismo, e aqui não é pieguice, até porque quem me conhece sabe que eu não sou nem um pouco piegas, mas se todo ser humano tivesse um traço mínimo de TEA, nós teríamos uma sociedade melhor, porque uma das características fundamentais da pessoa com autismo, ela não mente, ela é sincera, porque ela não tem
o crivo natural do ser humano, que à medida que, quando a gente é criança, a gente vai falando espontaneamente as coisas que sentimos. Depois a sociedade vai nos incutindo determinados crivos, onde nós só falamos o que é adequado. A criança, o adolescente, a pessoa com autismo, ela não tem esse crivo natural. Então, ela não tem malícia, ela não tem maldade. E ela fala exatamente o que ela sente. Então, se cada um de nós tivéssemos apenas um traço de autismo, com certeza nós teríamos uma sociedade melhor. Muito obrigada. Deputada Marília, quem sabe não dá para fazer uma emenda nesse projeto de lei que está aí na casa, que diz respeito ao autismo, aí já nem interessaria muito o seu requerimento. Tá certo. Peço ao deputado Paulo Lemos, eu, deputado Oliveira Santos, que chame o próximo orador escrito. Próximo orador escrito, deputado Paulo Lemos. Posso falar? Faltou autorização de Vossa Excelência. 15 minutos regimentais. E também peço autorização para falar aqui da bancada, deputado Max. A minha fala hoje é no sentido de fazer uma singela homenagem ao dia do professor, e eu já estendo, ao dia do professor e da professora. Porque hoje a gente tem que dá esse tratamento diferenciado, é importante. 15 de outubro, um dia de muita reflexão, um dia de muita gratidão. Sou professor, estou deputado, e algumas vezes sou advogado. Tem o pessoal da advocacia que fica até um pouco chateado comigo que, em algumas entrevistas, eu digo que eu sou professor. Mas isso é fruto realmente da nossa história. Foi na sala de aula que fizemos o alicerce de toda a nossa vida, quando lá no mês de março de 1995 comecei a lecionar numa escola privada chamada Núcleo Amapaense de Ensino, UNAI. E depois passei pelo Bartolomeia, passei no concurso público do Estado, fui dar aula lá na Benigna Moreira, que na época chamavam de Aninga 2, e foi um lugar que eu gostei muito de trabalhar. Então, se você já for com essa imagem, de que era uma escola ruim, de que lá tinham muitos bandidos, como falavam, é muito difícil. E a gente chegou lá, desconstruiu isso, e passei alguns anos lá, e de muita dedicação e de muita recompensa dos meus alunos. Depois fui para Raimunda Virgulino, fiquei também alguns anos lá, até que passamos a desenvolver outras atividades na área pública. Então, hoje é um dia muito especial, que a gente precisa refletir. Sabemos que o professor e a professora passam hoje por muitas dificuldades. A crise econômica atingiu os servidores públicos, e precisamos ter esperança para ver se vamos avançar. Em 1994, o salário do professor ou da professora era 10 salários mínimos. Ou seja, nos dias de hoje, 10 mil reais. Infelizmente, hoje, o salário do professor, quando ingressa no serviço público, é R$ 3.564. Então, isso mostra o quanto a inflação corroeu o vencimento dos trabalhadores da educação, doutor Jaci. Tu perdeu aí 60%, quase 70% do seu poder de compra com a inflação. Mas o professor não desiste nunca. E
nós temos exemplos que estão dando certo, apesar de todas as dificuldades desses trabalhadores, dessas trabalhadoras, que tão são importantes para todos nós. Não é fácil estar em sala de aula. Eu teve um período da minha vida que eu trabalhava 5 aulas, que a gente chama de aula, 5 aulas de manhã, 5 aulas à tarde e 5 aulas à noite, de segunda a sexta-feira. Lógico que não era só na rede pública, até porque para ampliar a renda a gente tinha que buscar a rede privada. Então, tinha que trabalhar muito. E eu tive essa oportunidade. Mas a nossa profissão também tem momentos positivos. Lá no Jari, deputado Oliveira Santos, na audiência pública do Tribunal de Justiça, encontrei lá um aluno meu da escola pública que tomou posse como defensor público lá de Vitória do Jari, o Francisco. E isso nos enche de orgulho. Veio lá, estudou sempre na escola pública. Terminou o ensino médio lá na Raimunda Virgulino e hoje é defensor público concursado do governo do Estado. O outro defensor foi meu aluno lá no NAI, o Alexandre Coque. Os dois únicos defensores do Estado do Amapá foram meus alunos. Então isso, logicamente, nos enche de orgulho, de saber que nós contribuímos muito e vamos continuar contribuindo. Mas o dia de hoje é para homenagear. Quero parabenizar a bancada feminina no seu programa de segunda-feira, que trouxe aqui diretores e diretoras de escolas públicas, técnicos da secretaria, alunos, e que desenvolve bons projetos dentro da escola pública hoje. Fui convidado e passei lá, participei desse programa. Portanto, professor e professora, apesar de todas as dificuldades, vamos continuar lutando. E eu sei que o nosso objetivo maior é transformar a vida dos nossos alunos, apesar de todas as dificuldades. Deputado, obrigado. Eu concedo uma parte ao deputado Jaci para tratar logicamente do tema. Obrigado, deputado. Bom dia a todos que estão por aqui presentes. No ministério do deputado Paulo Lemos, eu gostaria também de falar sobre o dia dos professores. E, como professor que sou, eu estudei no serviço público lá na escola rural de Sucuriju. Se alguém conhece, é realmente terrível aquele lugar. Não tem água doce, é muito maruim, muito carapanã, muita borboleta. Na época que eu estudava lá não tinha energia elétrica, entendeu? Mas eu estudei, Escola Rural do Sucuriju. Aí eu pensei, mas qual foi o professor seu que você se lembra? Eu lembro do meu irmão, foi meu primeiro professor. Eu só comecei a estudar com quase 8 anos, porque ele foi para lá como professor. O caçula da família de 11 filhos, então dava dor de barriga, dor de dente, ia passando. Quando ele veio para o Sucuriju, aí que eu fui estudar realmente. Então eu me lembro muito dele, e quem fez com que eu começasse a estudar mesmo. Mas, de lá, eu vim para Macapá, e como professor comecei fazendo curso de admissão na Escola Barão. O pessoal fazia admissão, como faz hoje os cursinhos que tem para fazer vestibular, para entrar na Escola Industrial, hoje Ginásio Macapá, eu tinha que fazer prova. Então, tinha o curso de admissão. Então, eu era professor de curso de admissão, o pessoal entrar. Então, na Escola Barão. Depois, estudei, fui professor 2 anos na Escola Rondônia, da Prefeitura de Macapá, 2 anos. Em seguida, passei para o Instituto de Educação, hoje onde é o EAP. Eu trabalhei 3 anos. Lá, eu já passei a fazer matemática, professor de matemática. Eu sempre mostro a minha carteirinha de matemática, de professor de matemática, 1970 essa carteira tem. E graças a ela, olha só, quando eu fui para Belém fazer medicina, eu, na escola
na Universidade Federal do Pará, eu sou também do serviço público, desde o zero até a faculdade. Tudo serviço público. Então, graças a Deus, essa carteirinha me ajudou muito a me manter lá, porque meus pais eram muito pobres, pescadores, entendeu? Muita dificuldade. E eu, com essa carteirinha, lecionei no Colégio Nóbrega. Eu lecionei 5 anos. O 6º ano não deu mais, porque eu me formava professor, médico, não deu para estudar mais 5 anos. A profissão de professor me garantiu me manter lá, apesar de universidade pública, mas tinha onde morar, tinha o que comer, etc. Então, eu me mantinha exatamente como professor. De lá, voltei para Macapá e fui professor aqui do Núcleo Universitário. Núcleo Universitário era do Pará, era precursor, acho que fui precursor da Unifap aqui, Núcleo Universitário. Fui professor de Fisiologia. E lá, deputado Paulo Leme, deputada Edalzinha, eu fui professor do seu marido, deputado Eider Pena. Lecionava Fisiologia para o Eider Pena. Então, eu tenho uma história, eu gosto muito de dar palestras, dar aula, entendeu? Tanto é que eu vou fazer mestrado para ver se, quando implantarem a faculdade de medicina do meu projeto, que eu falei aqui, lá na UEAP, eu vou ser professor lá, se me quiserem também lá, né? Tem que fazer uma prova, né? Então, vou ser professor lá. Eu acho que a profissão de professor não é só ensinar, não é só educar, mas o professor tem uma influência muito grande com seus bons exemplos na formação do adolescente, da criança. É um segundo pai, é uma segunda mãe na escola. Primeiro em casa, exemplo do pai e da mãe. Segundo, na escola, exemplo dos professores. Então, e é muito importante na formação do caráter do ser humano o professor. Assim como o pai, o professor também é. Então, deputado Paulino, está de parabéns hoje os professores, incluindo a mim, o senhor e todos que estão aqui, todos os professores do Amapá. Eu, se desse para tocar um pouquinho a música que eu escolhi para homenagear os professores, não sei se lá em cima já estão preparados para isso, se tiver, soltar um pouquinho da música ao Mestre com Carinho, que eu acho uma música muito linda, que vem muito ao momento dos professores. E vai ficar no fundo, pode baixar um pouquinho para ficar no fundo. Eu queria só esclarecer que esse grande expediente e esse a parte alongado, o deputado Jacir, ele cumpre muito bem o regimento, é no máximo 2 minutos, ele falou quase 10, foi acordado anteriormente por nós para justificar que o doutor Jacir não gosta de... E encerrar a minha fala fazendo uma homenagem para o pessoal lá de casa, né, para minha mãe, que foi minha professora na rede pública. As minhas 2 irmãs que são professoras, as 3 já estão aposentadas. Tem 3 professoras aposentadas lá dentro de casa. Minha mãe e minhas 2 irmãs. E tem meu irmão que é professor aqui do estado do Amapá, que está ainda nativo, ele e eu, professor da rede estadual. Então, o magistério está no sangue. E você percebe como o doutor Jacir foi mais especial ainda, que foi aluno do irmão. Eu tive a oportunidade de ser aluno da mãe, mais normal, principalmente tratando-se de uma cidade pequena. Então, mando um grande beijo para minha mãe, para minhas 2 irmãs e, em nome delas, saudar todas as professoras e professores pelo dia especial de hoje. Muito obrigado. Peço ao deputado Oliveira Santos, chamo o próximo orador escrito. Não há mais orador escrito no grande expediente, senhor presidente. Não havendo mais orador escrito no grande expediente, passaremos para as comunicações inadiáveis. Peço ao deputado Oliveira Santos, chamo o primeiro orador escrito. Primeiro orador escrito no comunicações inadiáveis, deputada Marília Góes. Deputada Marília, 5 minutos regimentados, Vossa Excelência. Iniciar esclarecendo às mães, os familiares das pessoas com autismo que estão aqui presentes, que mesmo não havendo quórum para a votação hoje, amanhã teremos sessão, depois da manhã teremos sessão, e assim que haja quórum, a votação será feita e vocês serão informados. Tá?
Mas eu quero aqui dizer que, na ordem do dia, eu dei entrada numa moção de aplausos, porque eu fui surpreendida ao chegar nessa casa hoje em saber que hoje é aniversário do senhor Lenito dos Santos. Eu fiz questão de fazer essa moção de aplausos, porque há 27 anos esse homem se dedica a essa casa, sempre com muita cordialidade, com muita gentileza, que é o nosso campeão, carinhosamente chamado de campeão. Hoje é aniversário do nosso campeão. E eu não poderia deixar de homenageá-lo, e eu quero homenageá-lo em nome de todos os deputados que já passaram por essa casa, campeão. É uma homenagem merecedora. Cadê? Quero dizer que eu lhe conheci ainda no primeiro mandato dessa casa, ainda naquele momento, quando o Valdez, deputado constituinte, nós nos casamos e eu lhe conheci, você tinha começado a trabalhar aqui, e Valdez tinha começado como deputado, e Valdez saiu dessa casa e você continuou nesses 27 anos. Eu nunca vi, estou no meu terceiro mandato e mesmo nos dois mandatos do Valdez, eu nunca vi, campeão, você ter uma única atitude de indelicadeza com qualquer pessoa, não é com os deputados, com qualquer pessoa. Então, essa homenagem é pela pessoa que você é, pelo ser humano que você é, pela dedicação de 27 anos na Assembleia Legislativa. Eu quero dizer que Deus possa te abençoar imensamente, possa continuar muito presente na tua vida e da tua família, que você continue esse homem espetacular que você é, com este corpício maravilhoso, querido, que você nunca engordou uma grama, que você continue nos trazendo chá. E eu quero falar aqui de público sobre o chá. Posso, você me permite? Eu quero contar para vocês que, quando eu me casei com o Valdez, foi muito rápido, né? Em 2 meses, em 3 meses pedi em casamento, mais 2 meses casamos, 5 meses namorei, noivei e casei. E quando ele começamos a namorar, eu falei para ele: Valdez, eu não posso ter filhos. Eu não podia ter filhos. Todos os médicos tinham feito uma cirurgia gravíssima e todos os médicos tinham dito para mim, Rio, São Paulo, que eu jamais teria filhos. Muito que bem. Tá certo. Valdez falou: não tem problema, eu quero você, não interessa, tal. Beleza. Valdez se elege deputado estadual, eu começo a conviver nessa casa e conheço esta figura maravilhosa, justamente o tempo que eu vou fazer de casado com o Valdez. E, conversando, não sei o que, ele vinha comigo, eu saía da delegacia de mulheres, onde eu tirava plantão, vinha para cá dar um beijo no Valdez, tal. Aí ele dizia: a senhora não quer um chá de Marapuama? A senhora não quer um chá? Esse chá é para não sei o que, esse chá, chá de Marapuama, do campeão. Eu dizia: é, mano. Ele disse: olha, eu não posso ter filhos. Comecei a conversar com ele: a senhora vai engravidar com esse chá. Eu dizia: é mesmo? Tu jura, mano? Olha, por meu irmão, não é que funcionou o chá? E lá veio o primeiro, e lá veio o segundo, e lá veio o terceiro, e lá veio. Quando eu me elegi deputada, que eu entrei aqui na casa, ele disse: a senhora quer chá? Eu digo: para, que eu já estou no sétimo, pelo amor de Deus. Eu disse para ele: para, que eu já tenho 7. Então, eu quero dizer, muito obrigada pelos chás, porque é justamente com esse chá que você traz carinho para todos nós. Um beijo enorme de todos os deputados, de toda a minha família, para você. Parabéns, presidente. Parabéns. Cantar parabéns. É, mas pode, mas pode, a gente pode. Não! Esse chazinho é poderoso. Mas agora tá bom de chá, né, mano? Bom. E era isso, eu queria fazer a homenagem, agradeço aos meus padres que também comigo assinaram essa moção, em homenagem merecida ao nosso campeão. Muito obrigada. Esse com certeza merece isso e muito mais. É tudo isso que você falou. Faço minhas, as suas palavras minhas. E desculpe, como todos foram pegos de surpresa e amanhã temos sessão, ele está aguardando amanhã presente todo mundo, tá? Beleza? Eu já fui lá dentro, já o apresentei. Peço ao deputado Oliveira Santos que chame o próximo orador inscrito. Próximo orador, deputado doutor Furlan. Doutor Furlan, 5 minutos regimentais, Vossa Excelência.
Muito obrigado, deputado Max. Deputado, eu, deputados e deputadas, gostaria de usar esse expediente para tratar de três assuntos. De forma muito breve, dado o exíguo tempo, queria cumprimentar os agentes de endemias que estão aqui nessa casa e que, desde a legislatura passada, a gente tem apoiado essa bandeira pelo trabalho realizado por essa equipe. E é inadmissível, a palavra é essa, inadmissível, que eles estejam há 4 meses sem receber. Isso não pode acontecer. Salário, deputado Jesus, Vossa Excelência sabe, tem que ter data certa, o dia para ser pago. E o trabalho deles já foi comprovado. Todos os estudos mostram uma diminuição do índice de Zika vírus, dengue e chikungunya. Então, hoje nós vamos votar aqui o requerimento 1029 e eu queria pedir para os colegas a aprovação, onde a gente cobra da Vigilância em Saúde, da Superintendência de Vigilância em Saúde, o pagamento do salário desses profissionais. Quero falar também de um projeto de lei que votaremos hoje, de nossa autoria, que é um pedido do Ministério Público, que é um projeto de lei que passa a dar transparência, deputado Jaci, das filas de espera no sistema único, para consultas, para procedimentos, para exames. É importante. Esse projeto já foi implantado no estado de Santa Catarina e obteve resultados belíssimos, porque você mostra para a população que aquele paciente está em 10º lugar esperando uma cirurgia, está em 9º lugar esperando o exame, e isso acaba com especulação de benefício para um ou para outro paciente. Projeto, repito, que foi um pedido do Ministério Público Estadual e que será votado hoje aqui nessa casa. E para finalizar, e aqui eu queria convidar os colegas e agradecer ao sistema SESI SENAI, que tive a honra de ser convidado para um evento que ocorrerá no dia 21 de outubro, naquela sede, que é um workshop que vai tratar sobre políticas públicas para desenvolvimento do Estado do Amapá. E nessa ocasião, deputado Oliveira Santos, nós iremos palestrar sobre energia solar, uma nova plataforma econômica para o Estado do Amapá. Gostaria de deixar o convite aqui aos colegas e agradecer de público o sistema SESI SENAI pelo convite. Muito obrigado. Próximo orador escrito, deputado Oliveira Santos. Próximo orador, deputado Dr. Jaci. Deputado Dr. Jaci, 5 minutos regimentais, a Vossa Excelência. Obrigado, presidente. Vou utilizar esse tempo regimental para 2 assuntos. O primeiro, a visita que nós fizemos à penitenciária, a Comissão de Saúde fez à penitenciária aqui masculina e na área da saúde. Mas, além da área da saúde, nós tivemos que visitar outras coisas e anotar outras coisas. Então, por exemplo, nós temos 3.100 apenados. É muita gente presa ali. Superlotação, é uma casa que leva no máximo 1.600 apenados, é a lotação dela. Então é muito grande a lotação. E mais ainda, isso leva muito dinheiro. O rapaz falou lá, o administrador, dizendo que quase todo o orçamento deles é assim para alimentação. É muita gente comendo café, almoço e janta. Então, tem 3.000 apenados, quase o dobro da lotação, e levando tendo um custo muito alto para o Estado, não produzem nada, não tem produção nenhuma. Então, é muito grande isso aí. A área da saúde tem 2 médicos, 7 enfermeiros, 5 técnicos de enfermagem, atendimento básico de odontologia com 4 odontólogos, 1 farmacêutico, não tem plantão médico. A farmácia tem os medicamentos básicos lá. O sistema de esgoto, infelizmente, ainda é a céu aberto.
e o sistema de água potável é do Poço Amazônico, lá com um índice de ferro muito grande. Eles sentem muito e reclamam muito. Então, se vê que nós, muitos deles estão presos ainda, já poderiam ter saído, já cumpriu prisão, estão lá ainda, porque falta, com certeza, ajuda de algum advogado para poder movimentar o sistema dele. E o segundo assunto é que deu a nível mundial, né, a questão da canonização de Maria de Rita de Souza Brito Lopes Pontes, que é a irmã Dulce, deputado Paulo Lemos. E agora ficou o nome de Santa Dulce dos Pobres. Então, a vida toda dela, com 77 anos que ela morreu, a vida toda dela dedicada a ajudar os pobres. É uma coisa tão bom, e não é difícil fazer. Eu não sou católico, eu sou cristão. Então, para mim, todas as religiões levam o mesmo caminho de Deus. Mas precisa ter fé, mas fé com obras. Não adianta fé sem obra. Então, a irmã Dulce passou a vida toda ajudando os pobres, ajudando aqueles que mais necessitam e mais precisam. Fundou o Hospital Santo Antônio na Bahia, que atende quase 2 milhões de pessoas por ano. É um hospital monstruoso que ela deixou. Lutou e conseguiu deixar esse hospital para seguir na vida dela, no atendimento que ela fazia aos pobres, o hospital fazendo isso aqui. Então, é muito importante isso. O povo católico deve estar muito feliz, muito contente, o povo da Bahia também, do Brasil todo, ter a primeira santa brasileira. Então, acho que para nós é muito importante. Eu tenho o meu modo de pensar com relação à religião, acho que o importante é fazer o bem. Não interessa a religião que tem, importante fazer o bem. Ter fé e obras. Não adianta o cara ir todo dia à igreja ou ao templo que frequenta e não ter obras. Só vai lá para quê? Não tem obras nenhuma? Não adiantou nada, para mim não adianta nada. Então, eu acho que se resume isso, fé e obra, todo o processo que leva a Deus. Muito obrigado. Peço ao deputado Oliveira Santos, chama o próximo orador escrito. Próximo orador escrito, deputado Jesus Pontes. Deputado Jesus Pontes, você tem 5 minutos regimentais. Bom dia. Bom dia, mesa diretora desta casa, meus pares deputados e deputadas, aqueles que nas galerias da Assembleia permanecem assistindo a sessão, a imprensa. Parabenizar aqui o meu querido campeão, parabéns Marília, por lembrar, que sempre um querido amigo, ajuda a gente em tudo aqui, não só nos servindo, como servindo a todos, é um servidor de verdade. E eu ouvi atentamente aqui o deputado Paulo Lemos falar com relação à cor, quanto corroeu o salário dos professores, não só dos professores, como, na verdade, o salário da população brasileira. Mas tem um dado interessante que trago aqui, que é com relação, primeiro, o modelo de austeridade imprimido pelo governo federal, que traz um modelo econômico diferente para o Brasil, que foi instalado nos últimos anos. E, realmente, o modelo liberal faz esses milagres. Dentre eles é reduzir a taxa de desocupação que tem acontecido. O Amapá, deputado Oliveira, foi o segundo com a maior taxa de desocupação negativa. Ou seja, aumentou a quantidade de pessoas empregadas. Impressionante, de 20% para 16%, reduziu a taxa de desocupação do estado do Amapá. Só perdemos para o Acre. Né? Então, demonstra que realmente está no caminho certo. Eu acredito muito na recuperação econômica do Amapá e do Brasil para o próximo ano, 2020, será um grande ano. Acompanhei ontem, junto com a deputada Marília, governador do estado, as obras que estão acontecendo na rodovia do Cacerra e também ali no acesso ao Mar Abaixo, aos bairros do Mar Abaixo. Gostei muito do que vi. Acho que é dessa forma que você realmente entrega à sociedade, uma grande entrega do governo. E fui ver em loco. Acho que nesse modelo que tem acontecido, realmente é duro, é difícil nesse primeiro momento, deputado Max,
segurar a economia na marra, amarrando os gastos do governo, mas o resultado vem. Essa política fiscal austera se faz necessária no momento de sangria econômica que a gente vive. Acompanhamos a menor taxa de inflação desde 1998, portanto, quase 20 anos, né? Ou 20 anos já. É importante manter esse modelo, é duro no primeiro momento. Hã? 30, né? Mas importantíssimo. E, principalmente, o resultado é a volta dos empregos nas grandes capitais e para o estado do Amapá. Essa era a informação que eu tinha para hoje. Vou continuar batendo na tecla. Converso isso com todo mundo que falo, porque é importante não só, para a gente pode até não entender dos números, mas eles fazem parte da nossa vida. E o modelo está correto, defendo sim o que o governo federal tem feito na parte econômica. O restante a gente deixa para discutir depois. Nas questões econômicas tem sido muito importante e o resultado aparece. Muito obrigado e bom dia. Peço ao deputado Oliveira Santos que chame o próximo orador escrito. Próximo orador, deputado Jaime Pérez. Deputado Jaime Pérez, 5 minutos regimentais, Vossa Excelência. Bom dia a todos os presentes. Bom dia aos meus pares. A todos que nos escutam nesse momento pela Rádio Assembleia. A minha fala hoje é apenas para homenagear os professores do Estado do Amapá. Em nome da minha querida mãe, Cesarina Pérez, professora do Estado do Amapá, na qual serve para mim de um grande exemplo na educação do nosso Estado. Ela é que começou suas atividades dando aula na escola do Matapi, na linha A do Matapi, Matapi 1. Eu lembro até hoje, eu garotinho e acompanhava ela para passar as férias lá, né, nessa comunidade. E de lá, ela passou da aula, foi transferida para Serra do Navio. Serra do Navio, Santana, até chegar em Macapá, na escola do Omar Maia. Então, isso é, para mim, um grande exemplo de luta e determinação. Um exemplo de quanto mostra a importância dos nossos professores para a vida de todos nós. Eu faço parte da Comissão de Educação e eu já andei muito no nosso Estado e vejo tanta dificuldade que eles passam, principalmente com acessibilidade, né? Essas escolas nas ribeirinhas, a dificuldade é muito grande para o professor chegar. É. Sabemos a dificuldade que é para um professor chegar no Bainique, um exemplo. Depois, já se falou no Sicuruju. Ali a dificuldade é muito grande mesmo, porque ali depende muito do horário para chegar nessa comunidade, que é muito difícil, as ondas são muito altas, deputada Marília. E eu vou lhe falar uma coisa, assustadoras. As ondas ali são assustadoras. Eu fui uma vez para nunca mais querer voltar. Medo, com medo. É longe, as ondas são muito grandes, barco grande, mesmo assim, balança demais. Então, eu confesso a vocês que para mim voltar no Sicuruju vai ser muito difícil. Deputado Jaci, que eu diga, né, deputado Jaci? Morou 15 anos lá, olha só. Enfim. Isso demonstra o valor que tem um professor para todos nós, né, gente? Eu acho que toda homenagem ainda é pouco para o professor. Porque o professor que forma todos os profissionais. O médico passa na mão do professor, o advogado, o deputado, o desembargador, o juiz, todos têm que passar na sala de aula e ser orientado pelo professor.
Então fica aqui a minha singela homenagem a todos os professores do estado do Amapá e do país. Que Deus os abençoe sempre e que nós possamos, governo do estado, poder estadual, poder nacional, cada vez mais valorizar mais os profissionais que merecem nosso respeito e a nossa admiração. Muito obrigado e um feliz dia dos professores. Peço ao deputado Oliveira Santos, chame o próximo orador inscrito. Próximo e último orador inscrito, deputado Paulo Lemos. Deputado professor Paulo Lemos. Muito obrigado, presidente. Vou fazer aqui o registro de um dos eventos que eu considero mais importantes em relação à questão da gestão pública no estado do Amapá. Hoje, pela manhã, participei lá na Prefeitura Municipal de Macapá de uma apresentação à imprensa por parte do prefeito Clécio e seus secretários sobre a licitação da concessão do sistema de transporte coletivo urbano de Macapá. Deputado Jaci, essa licitação é aquela que a maioria das pessoas dizem que não acreditavam que ia acontecer. E hoje nós podemos acompanhar lá a apresentação dos principais pontos do edital, a informação do prefeito Clécio que dentro de 3 a 4 dias estará lançando esse edital, a informação técnica que dentro de 4 meses estará homologando esse processo e chamando os vencedores, já que nós teremos 2 lotes para assinar o contrato e com isso começar a implantação desse sistema que vai revolucionar o transporte no município de Macapá. Não é fácil, essa licitação a nível nacional, ela é bastante atacada quando é lançada pelos empresários da área e é preciso disposição e coragem. E eu quero aqui parabenizar o prefeito Clécio pela coragem e pela disposição. Existem situações que você tem que ir para cima. Hoje, lá na apresentação, eu lembrei, concurso público da LAP, ninguém acreditava que ia sair. Está aí, edital na rua, com prazo de inscrição aberto. Concurso público da Defensoria Pública do Estado do Amapá, ninguém acreditava que vai sair. Semana passada, já presidente da associação, já estava aqui conosco, já pedindo orçamento para melhor estruturar a Defensoria Pública. E a licitação do transporte coletivo do município de Macapá, que foi lançada hoje. E eu encerro aqui a minha fala, passando para vocês o organograma que encerrou a apresentação lá o prefeito Clécio, dizendo o seguinte: quais os resultados disso aí? Primeiro, mais serviço ofertado para os munícipes de Macapá. Segundo, maior cobertura de rede. Terceiro, maior frequência das linhas. Quarto, aumento da velocidade dos ônibus nos corredores. Quinto, menor sobreposição de itinerário e redução de custo. Sexto, segurança jurídica. E sétimo, redução do tempo de viagem. É isso que as pessoas que utilizam o transporte público no município de Macapá vão ter quando esse sistema começar a funcionar. E, paralelamente a isso, os corredores de ônibus estão sendo recuperados e muitos serão pavimentados com as licitações que estão correndo paralelamente. Além da parceria entre prefeitura e governo,
licitação de recursos federais que a prefeitura está fazendo, que vai revolucionar a vida de nós, munícipes do município de Macapá. Muito obrigado, presidente, e até amanhã, se Deus quiser. Passaremos agora para a chamada dos deputados. Esse é o deputado Oliveira que faz a chamada. Deputada Adilene Souza, do PPL. Presente. Deputada Aline Serrão, do DEM. Deputado Charlie Johnny, do PL. Deputada Cristina Almeida, do PSB. Deputado João Senhor, do PMB. Presente. Deputado Dr. Fulano Cidadania. Presente. Deputado Dr. Jaci, do MDB. Presente. Deputado Dr. Negrão, do PP. Deputado Dr. Vitor do Rede. Deputada Edna Alzer, do PSD. Deputado Jaime Pérez, do PTC. Presente. Deputado Jesus Pontes, do PTC. Deputado Jesus, presente. Deputado João Oeiras, do DC. Deputado Júnior Favacho, do DEM. Deputado Cacá Barbosa, do PL. Presente. Deputada Luciana Gugel, do PL. Deputada Marília Góes, do PDT. Presente. Deputado Max, da BB, do SD. Presente. Deputado Oliveira Santos, do Republicanos, presente. Deputado Paulinho Ramos, do PL. Deputado Paulo Ramos, do PSOL. Presente. Deputada Thelma Gugel, do Podemos. Deputada Thelma Nery, do PSDB. Presente. Deputado Zezinho Tupinambá, do PSC. Feita a primeira chamada, senhor presidente. Segunda chamada. Deputado Aline Serrão. Ausente. Deputado Charlie Johnny. Ausência justificada. Deputada Cristina Almeida. Ausência justificada. Deputado Dr. Negrão. Ausente. Deputado Dr. Vitor. Ausência justificada. Deputada Edna Alzer. Presente. Deputado Jorge Oeiras. Ausência justificada. Deputado Júnior Favacho. Ausência justificada. Deputada Luciana Gugel. Ausente. Deputado Paulinho Ramos. Ausência justificada. Deputada Thelma Gugel. Ausência justificada. Deputado Zezinho Tupinambá. Ausência justificada. Feita a segunda chamada, senhor presidente. Essa Vossa Excelência faça a verificação de coro. A coro, senhor presidente. Essa Vossa Excelência faça a leitura do primeiro item da pauta. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem para a deputada Marília Góes. Para que seja apresentada em regime de urgência a nossa moção de aplausos em homenagem ao nosso campeão. No final da leitura dos requerimentos, eu ponho em deliberação e votação. Peço ao deputado Oliveira que faça a leitura do primeiro item. Projeto de lei ordinária 036/19, de autoria da deputada Edna Alzer, que assegura nos ônibus intermunicipais os assentos, barras, poltronas exclusivos para mulheres que viajam desacompanhadas e da outras providências. Feita a leitura do projeto. Em discussão. Não há. A palavra, senhor presidente. Com a palavra, deputado Dr. Furlan. Senhor presidente, primeiro gostaria de parabenizar a deputada Edna Alzer pelo belíssimo projeto. Um projeto que assegura às mulheres que viajam desacompanhadas o direito de ter um lugar reservado. Certo, deputada Edna? Dando segurança, tranquilidade para a mulher que viaja muitas vezes à noite, muitas vezes para locais desconhecidos. Então a senhora está de parabéns. Essa casa tem feito seu trabalho através da Frente de Combate ao Feminicídio e eu tenho certeza que esse projeto ele se encaixa nessa visão que a bancada feminina, muitas vezes criticada pelo deputado Jacir, ela tem desenvolvido esse papel. Gostaria também de lembrar que ano passado nós aprovamos o direito de assegurar. Não, Jacir, eu quis dizer do programa apenas. Só do programa, não da bancada. Desculpe se me expressei mal. Até perdi aqui o fio da meada. Que o deputado Jacir. Não, perdão. Um projeto que nós aprovamos que
que garantia nas viagens intermunicipais ônibus, banheiros nos ônibus para viagens maiores que 2 horas ou 50 quilômetros. Então é importante, queria sugerir, deputada Edna, já que a senhora é autora desse projeto, que pudéssemos receber aqui as empresas de ônibus intermunicipais, para que pudéssemos ver em que pé que está a implantação dos banheiros nos ônibus e discutir também a possibilidade dos assentos poltronas exclusivos para as mulheres. Passo a palavra para o senhor. Continue em discussão. Palavra. Com a palavra a deputada Edna Uzier, em seguida deputado Jaci Amanajás. Presidente, agradecer a todos. Deputado Furlan, deputada Marília e todos que se encontram aqui, presidente Cacá, quando nós fizemos esse projeto, nós fomos muito criticadas, eu fui muito criticada pelos empresários de ônibus, dizendo que ia onerar, que era desnecessário, mas a gente não cria, presidente Cacá, às vezes um projeto só pela nossa boa vontade, muitas vezes a gente vem com um projeto pelo pedido da sociedade. E muitas mulheres que viajam de ônibus, principalmente viagens longas, elas estão sendo molestadas dentro dos transportes coletivos. Inclusive, a vereadora Yolanda, lá do Oiapoque, me relatou lá na Câmara de Vereadores que, às vezes, você, na viagem longa, deputada Marília, você adormece sem querer, encosta no ombro do passageiro ao lado, ele confunde. Né? E que a nossa proposta, o que ela se insere? Não vai onerar para o empresário de ônibus, não vai tirar direito do idoso, de gestante, não vai. Simplesmente a poltrona rosa, o espaço mulher, ela destaca 5 poltronas dentro do ônibus, que aquela mulher que viaja desacompanhada possa ter um lugar que ela sinta vontade ao lado de outra mulher. Ela compra passagem normal. Ah, mas ele vai ter que fazer a poltrona toda rosa? Não, ele só coloca um velcro em cima da poltrona, da cabeceira, ou troca a cabeceira. Só para vocês terem uma ideia, em São Paulo já tem linha de ônibus, já tem vagão exclusivo para a mulher. Por que no Amapá nós não podemos também ter? Por que não? Né? Inclusive, essa iniciativa foi em Santa Catarina, através de uma ouvidoria dos empresários de ônibus, que ouviram a maioria das mulheres relatando. E ele, inteligentemente, o empresário resolveu adotar o projeto em Santa Catarina. Então, vejo uma oportunidade para a mulher, já que nós trabalhamos em defesa também, como mulher, e ouvi vários depoimentos chocantes que me enviaram com relação a pessoas serem molestadas dentro do transporte coletivo, mulheres. Então, pelo respeito, né, o mandato ele tem essa prerrogativa da gente poder também fazer projetos dessa natureza. Então, eu penso que perfeita a sua colocação, deputado Furlan, trazer o empresário aqui, dizer da nossa boa intenção de garantir direitos e conversar, explicar para ele sobre o nosso projeto. Então, é uma satisfação poder apresentar esse projeto aqui nesta casa. Muito obrigada, senhor presidente. Continua em discussão com a palavra o deputado Jaci Amanajás. Obrigado, presidente. Esse projeto, deputada, passou na Comissão de Direitos Humanos e a deputada Aldilene foi até relatora do projeto. Muito bom o seu projeto, deputada. A preocupação nossa, neste caso, é assim, se tiver um excesso de pessoas, mulheres, dentro de uma viagem e não ter cadeiras. Então, a vinda desse povo para cá, dos empresários, é verificar a viabilidade, se existe viabilidade mesmo, ou se de início dá um tempo para eles se adaptarem, sei lá, algumas coisas assim. Não pode ser no ferro, entende? Mas é muito bom o seu projeto, parabéns pelo projeto e conte com o meu voto. Continua em votação, em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao deputado Oliveira que faça a leitura do próximo item da pauta. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem para o deputado doutor Furlan. Senhor presidente, acabei de receber uma ligação aqui do doutor André Araújo, promotor da saúde,
que vem acompanhar a votação do segundo item da pauta, que, como eu disse anteriormente, foi um pedido do Ministério Público. Gostaria apenas de inverter a ordem, que é o tempo necessário para que o doutor André chegue a esta casa. Deputado, é o seguinte, nós precisamos, só temos mais um projeto, dois, três projetos. Então, vamos deixar para o final dos requerimentos, a gente deixa isso à parte. Peço ao deputado Oliveira que faça a leitura do terceiro item da pauta. Projeto de lei ordinária 078, de autoria do deputado João Oeiras, que declara de utilidade pública a Igreja Templo, Luz e Vida no âmbito do Estado do Amapá. Feita a leitura, senhor presidente. Está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço a Vossa Excelência que faça a leitura do quarto projeto de lei ordinária. Projeto de lei ordinária 095, de autoria do deputado Paulinho Ramos, que cria o cadastro de obras de artes especiais, pontes, viadutos, aterros de encontro de pontes, passarelas, ciclovias elevadas, túneis e estruturas altas de contenção de taludes e similares no estado do Amapá. Feita a leitura do projeto, senhor presidente. Está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço a Vossa Excelência que faça a leitura do quinto projeto de lei ordinário. Projeto de lei ordinária 139, de autoria do deputado Paulinho Ramos, que institui o Dia do Maçom, inclui no calendário cultural do Estado do Amapá e das outras providências. Feita a leitura, senhor presidente. Está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao deputado Oliveira que faça a leitura dos requerimentos. Em bloco, senhor presidente. Vossa Excelência, o deputado que quiser pedir algum destaque de requerimento, que peça. Não havendo quem queira pedir, então, Vossa Excelência, faça a leitura em bloco. Requerimento 1012, 1013, ambos de autoria da deputada Marília Góes. Requerimentos 10, 18, de autoria do deputado Paulo Ramos. Requerimento 10, 19, 1020, 1021, 1022, 1023, todos de autoria do deputado Oliveira Santos. Requerimento 1025, 1026, 1027, todos de autoria do deputada Cristina Almeida. Requerimento 1028, de autoria do deputado Oliveira Santos. Requerimento 1029, de autoria do deputado Doutor Furlan. Feita a leitura dos requerimentos em bloco, senhor presidente. Está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao deputado... Eu acho que a gente tem que colocar na pauta e votar, senhor presidente. Aí o representante do MP chega já aprovado, se Deus quiser. Peço ao deputado Oliveira... Chegou o doutor André Araújo. Gostaria que registrasse a presença do promotor de saúde. Quero saudar André Araújo. O promotor da saúde, doutor André Araújo. Deputado, Vossa Excelência falou que ele poderia falar um pouquinho? Sobre o projeto. Doutor André, o senhor pode falar sobre o projeto? Nossa, está em deliberação do plenário, deputado estiver de acordo, permaneçam como estão, aprovado. Vossa Excelência pode usar o púlpito aqui. Bom dia a todos, agradeço ao presidente pela oportunidade aqui de falar, meus cumprimentos, senhores deputados, deputado Furlan, agradeço aí a gentileza de solicitar a minha participação. Eu queria brevemente falar sobre esse projeto, que foi uma sugestão nossa da Promotoria da Saúde. Nós, do Ministério Público, temos uma ação nacional, que é comandada pelo Conselho Nacional do Ministério Público, com o objetivo de dar transparência em âmbito nacional, evidentemente, às listas de espera do Sistema Único de Saúde. Como os senhores bem sabem, o SUS tem muita dificuldade em fornecer determinados procedimentos às pessoas, existe demanda em algumas situações muito grande,
E é muito comum haver questionamentos, não só no próprio Ministério Público, mas nas próprias secretarias de saúde, no sentido de questionar por que, que eu estou esperando há tanto tempo, por que, que a minha cirurgia não sai, por que, que eu não consigo fazer meu exame, porque tem pessoas que estavam atrás de mim e já conseguiram, chegaram depois. Então a gente recebe esses questionamentos com alguma frequência e por causa disso, baseado num projeto de Santa Catarina, em que se implementou isso lá no estado de Santa Catarina, nós, do Ministério Público Brasileiro, estamos tentando transformar isso num objetivo de âmbito nacional. E a legislação é importante por quê? Porque define os parâmetros para que isso aconteça. No estado de Santa Catarina, isso já virou realidade, foi essa legislação que a gente usou com base para sugerir ao deputado Furlan esse projeto, e lá já funciona, já há um portal em que as pessoas podem consultar a sua posição na lista, as prioridades que estão na frente dela, e isso facilita para todo mundo, facilita para o Ministério Público, facilita para o Judiciário, facilita para o usuário, que não fica no escuro sobre quem está na frente dele, quantas pessoas estão, quando ele poderia fazer o seu procedimento. Nós, do Ministério Público, na Promotoria da Saúde, estamos em tratativas com o Estado e com o município. Fizemos uma reunião na semana passada para tentar viabilizar isso, principalmente após aprovada a lei. Mas a lei é um passo importante, evidentemente, para que existam os parâmetros para que isso aconteça, como a preservação da identidade do cidadão, para que ele não fique exposto, as informações apenas com o CPF, cartão do SUS. E mais adiante a gente vai tentar articular com os municípios para que eles também tenham a sua legislação municipal e, evidentemente, disponibilizem as suas listas. Então, o objetivo do projeto é esse. Eu peço o apoio dos senhores deputados para que a gente consiga viabilizar isso. Não é uma coisa fora desse mundo, que, infelizmente, nós não temos uma legislação federal que regule isso. Então, é necessário, de fato, essa legislação estadual. Eu agradeço novamente à mesa diretora, ao presidente, ao deputado Furlan e aos senhores pela oportunidade de manifestar. Muito obrigado. Continua em discussão. Olá, senhor presidente. Com a palavra, deputado doutor Furlan. Primeiro, agradecer o doutor André, que nos procurou, juntamente com a doutora Ivana Sei, para fazer essa propositura de um projeto, presidente, que eu acredito que, sendo aprovado nesta casa e com certeza sancionado pelo governador, trará benefícios imensos para a população. Um dos projetos mais importantes, talvez, dessa casa, e que vai sim ajudar muito a população nessa regulação do serviço de saúde. Então, gostaria de pedir a aprovação dos nobres colegas. Continua em discussão. Palavra, senhor presidente. A palavra, deputada Edna Uzei, em seguida, deputado Jacir Manajás. Eu quero parabenizar, deputado Furlan, a sua iniciativa. Com certeza, é um excelente projeto, né? A gente sabe quanto a gente tem a dificuldade em estar tratando as questões da saúde, mas muitas vezes eu ouvi o governador Baldez falando a prioridade, a regulamentação, a transparência, né? Tanto seja no atendimento quanto no pagamento. Então, pense que esse projeto não vai de encontro a tudo que o nosso governador tem defendido. Então, quero parabenizar a iniciativa e tenha meu apoio aqui no voto. Obrigada, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Jacir Manajás. Obrigado, senhor presidente. Parabenizar o doutor Furlan pelo projeto. Com uma preocupação, deputado. Primeiro, aqui, saudar o promotor André, que sempre está envolvido nessa questão da saúde, muito importante a presença dele e o envolvimento dele para que nós tenhamos uma saúde com mais qualidade. E, deputado Furlan, a primeira preocupação aqui é o desdobramento. Por exemplo, alguém furou a fila. Vai haver o quê? Esse desdobramento. Vai fazer o quê? Vai acontecer o quê? É tipo assim, o plantão no pronto-socorro. Para mim, deveria ter bem claro lá na frente, para todo mundo ver que é um médico que está de plantão, que especialidade está de plantão, se ele está lá ou não, se saiu do plantão dele, que isso pode acontecer, nós sabemos disso. Então,
Esse desdobramento, deputado Paulo Lemos, é que também me preocupa que no projeto aqui, não sei se tem essa, esse desdobramento para frente, quando for sancionado o projeto e feito a... Como é que é feito depois? A regulamentação. Se na regulamentação vai ter isso aqui, para saber o que vai acontecer para frente. Então, é importante o projeto, sem dúvida alguma. Parabéns, deputado Fulano. E vamos ver os desdobramentos. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os deputados estiverem de acordo com o referido projeto de lei, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao deputado Oliveira Santos que faça a leitura de moção de, em regime de urgência da deputada Marília Góes. Primeiro do deputado Furlan, em seguida da deputada Marília Góes. Moção de aplauso 081/19, de autoria do deputado Dr. Furlan. Moção de aplauso para a magnífica reitora da Universidade Estadual do Amapá, UEAP, doutora Cátia Paulino dos Santos. Feita a leitura da moção, senhor presidente. Está em votação o pedido de urgência da moção. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação a referida moção. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao deputado Oliveira que faça a leitura de regime de urgência da moção da deputada Marília Góes. Moção 082/19, de autoria da deputada Marília Góes. Moção de aplausos ao senhor Lenito dos Santos, mais conhecido como campeão, pelos 27 anos dedicados a esta igreja casilense, principalmente pela passagem de seu natalício na presente data. Está em votação o pedido de urgência da moção. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os deputados estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado. Está suspensa por 5 minutos. Vamos cantar o parabéns para o campeão e a deputada Marília entrega a moção ao campeão. O defeito, senhor presidente. O defeito do campeão, Marília, é ser botafoguense. Não, mas ele é um pouco. Eu vou dar a camisa do Flamengo. Negativo, negativo. Senhor presidente, a palavra, senhor presidente. É só para agradecer a palavra da aos nossos Marília. Técnicos da Assembleia que já nos entregou a moção, mas eu acabei de explicar para ele. Essa moção merece, né, que seja feita uma moldura bonita. Então, eu vou providenciar a moldura, depois a gente faz entrega para ele, para não entregar só no papel. Tá bom? Simbolicamente. Mas só simbolicamente, bate uma foto ou um retrato, né? Mas amanhã a gente bate o retrato então, fica com ela na moldura. Mas então vamos cantar o parabéns para ele. Ah, sim. Não havendo mais nada para ser deliberado, está encerrada a presente sessão e tenham todos um bom dia.